Ô, oh, Tão bom. Bom dia a todos. Bom, como vocês podem perceber, hoje é a nossa homenagem ao tão pedido Pink Floyd. Então, mostrando aqui, né, Pink Floyd, puxa é o álbum icônico deles, né, Dark Side of the Moon. Eu acho que é o álbum mais vendido no mundo. É coisa de 60 milhões de cópias, eu não tenho certeza, mas foi um dos álbuns de rock mais vendidos no mundo. E, e por que, que hoje eu fiz uma homenagem ao Pink Floyd? Lógico que a gente ia homenagear o Pink Floyd. Mas quando eu comecei a colocar esses vídeos, com essas aulas e essas homenagens às bandas icônicas do rock and roll, o bom rock and roll, todo mundo mandava mensagem, colocava sempre algum comentário nos vídeos. Professor, legal, mas não esquece de homenagear o Pink Floyd. Acho que foi pelo menos umas 50 pessoas que pediram para homenagear o Pink Floyd. Então o Pink Floyd é uma coisa que parece que marcou uma geração, marcou muita gente. E muitas vezes a gente pensa em Pink Floyd e pensa nesse disco deles, o Dark Side of the Moon. Mas ele não é o único disco de qualidade, eles têm pelo menos uns dez discos, assim, excelentes. I Wish Were Here, The Division Bell, The Animals e muitos outros. Puxa, vale a pena curtir Pink Floyd porque é um outro estilo de rock and roll. A gente falou aqui Metallica, homenagear os Motorhead, é, que são grupos que têm uma pegada diferente, é um rock muito mais pesado. O Pink Floyd é um rock mais psicodélico, ele é diferente. Então, se vocês puderem, o legal, se possível, acompanhe os vídeos. É, ele tem uma, uma enorme quantidade de vídeos, de shows ao vivo do Pink Floyd. E tem dois que são fora de série, são relativamente recentes, vamos dizer assim, né? É o Pulse, é um show deles gravado ao vivo, que tem um disco chamado Pulse, e um show que eles gravaram em Pompeia, né? no, no, na Arena em Pompeia. Eles fizeram uma gravação em Pompeia na década de 70, se não me falha a memória, quando eles lançaram um disco chamado Atom Hard Mother, que é um disco onde tem uma vaca na capa, um disco super diferente, eles gravaram... Parte dessa música, parte do disco, fizeram umas gravações em Pompeia. E depois, muitos anos depois, eles fizeram um show em Pompeia, que deu uma baita confusão, inclusive. Se vocês depois forem fuçar nas, nas, nas histórias, vocês vão ver que o pessoal não queria. Imagina fazer um show de rock num auditório em Pompeia, que estava ainda, ainda fazendo escavações, é uma região arqueológica super sensível. Mas eles têm um show gravado em Pompeia, tem no YouTube cara, é de chorar. Vale a pena assistir do começo ao fim. Então, hoje, a nossa homenagem é ao Pink Floyd. E, por ser um rock um pouco diferente, um pouco mais leve, pelo no porque é um estilo diferente, progressivo, cai bem com a aula de hoje. Hoje nós vamos falar sobre sedimentação. Nosso foco hoje é falar sobre sedimentação. Então, é uma aula um pouco mais entre aspas, tranquila. Então... Aonde que nós estamos no tratamento de águas de abastecimento, seguindo toda aquela nossa a nossa lógica, o nosso sequenciamento. Então o que, que nós temos? O que que nós vimos até o momento? E aonde que nós estamos? O nosso fluxograma. Eu sempre gosto de desenhar esse fluxograma enorme na lousa, mesmo que eu apague diversas vezes, para que a gente consiga se situar. Então o que é que nós temos? Nós vimos lá no início nós falamos da água bruta, a necessidade, justificamos a necessidade do tratamento de águas de abastecimento. Vimos que o tratamento de águas de abastecimento tem por finalidade principal produzir uma água é, esteticamente agradável, microbiologicamente segura. Nós temos partículas, partículas precisam ser removidas de tal forma que eu consiga produzir uma água que seja esteticamente agradável. Só que partículas têm carga. Nós precisamos trabalhar reduzir a carga das partículas. Nós trabalhamos no processo de coagulação. Então nós falamos do processo de floculação, justificamos por que que eu preciso reduzir a carga das partículas coloidais, por que que eu preciso do coagulante, a importância do pH no processo de coagulação, como que eu disperso o coagulante na fase líquida, discutimos isso aqui, e fizemos alguns exemplos de cálculo de misturas rápidas. Só que as partículas precisam ser agregadas eu preciso agregá-las e a necessidade de agregação vai ficar mais claro na aula de hoje. Então o que acontece? Eu preciso agregar as partículas, eu preciso floculá-las. E aí o que significa floculá-las? Colocá-las em contato umas com as outras. Fisicamente colocá-las em contato umas com as outras de tal forma que o floco cresça de tamanho. Ao crescer de tamanho, ao ter um tamanho físico razoável, aí sim o nosso objetivo hoje é nós falarmos sobre o processo de sedimentação. Então, o nosso foco, na verdade, a partir dessas nossas, acho que três próximas aulas, essa e outras subsequentes, o nosso foco é a gente falar sobre o processo de sedimentação. E hoje, em particular, nessa aula, nessa uma hora e meia, né, nessa aula hoje, nós vamos falar essencialmente sobre a teoria do processo de sedimentação. E aí, eu vou justificar por que, que a gente precisa flocular. Eu trouxe de novo aquele mesmo experimento que a gente traz, aquele frasco onde nós procuramos representar o tratamento de águas de abastecimento. Só que hoje nós vamos fazer a mesma coisa, só que o nosso foco vai ser outro. A gente vai observar agora a qualidade do floco sedimentando. E aí nós vamos voltar a discutir algumas coisas que nós falamos no processo de floculação. Lembra que na floculação nós falamos numa coisa chamada floculação por sedimentação diferencial. E aqui nós vamos recobrar um pouco, nós vamos voltar um pouquinho e voltar a falar nisso. Falamos que não era importante no processo de floculação, mas ele é super relevante no processo de sedimentação. Então, o nosso foco hoje é nós falarmos sobre sedimentação e com foco particular na teoria. Então, hoje é a primeira parte, né, nossa aula, nossa uma hora e meia. O nosso foco vai ser discutir a teoria do processo de sedimentação. E aí, eu vou lançar para vocês um desafio. O desafio qual que é? Imagine o seguinte, já que eu quero separar partículas, e nós observamos que é possível fazer essa separação por ação da gravidade, eu pergunto, se eu soltar uma partícula se a partícula estiver em repouso, se eu soltá-la na fase líquida, fase líquida, admitindo que ela também esteja em repouso. Se eu soltar, todo mundo concorda que ela vai descer por ação da gravidade, não vai? Ela vai cair. Nessa queda, ela tem o que nós chamamos de uma velocidade de sedimentação. Será que eu consigo calcular essa velocidade de sedimentação? Ou seja, a questão é a seguinte: a ideia não é nós exatamente utilizarmos a expressão que a gente vai mostrar aqui, mas é, é nós entendermos a lógica. Então é lógico que se eu quero separar partículas no processo de sedimentação, partículas essa que tenham sido previamente floculadas, é lógico que eu quero que elas tenham uma velocidade de sedimentação relativamente elevada. Mas de tal forma que eu consiga entender como isso aqui funciona, o meu primeiro passo é ter, é conhecer a velocidade de sedimentação das partículas. Então, esse vai ser o nosso objetivo a partir de agora. Eu vou tentar mostrar para vocês, de forma relativamente simples, como é que eu consigo calcular esta velocidade de sedimentação. E aí eu vou justificar o porquê do processo de floculação. Aí vai ficar mais fácil. E aí cada coisa vai se encaixando no devido tempo. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos dar um jeito de calcular o que nós chamamos de velocidade de sedimentação. Escrever devagarzinho, de forma que a gente consiga é, ordenar sempre os pensamentos. Então imagine o seguinte: eu tenho uma partícula na fase líquida. Tem uma partícula. E aí, vamos imaginar, e vamos ter que fazer umas hipóteses. Vamos imaginar que essa partícula seja uma esfera. Ela é uma esfera perfeita. As nossas partículas não são esferas perfeitas. Mas eu vou admitir uma partícula com esfera perfeita, com um certo diâmetro, por exemplo, de índice P. Para deixar claro que é diâmetro da partícula. Vamos imaginar que ela esteja imersa num fluido, num fluido, e vamos imaginar que o fluido esteja em repouso, fluido em repouso, e vamos imaginar que esse fluido tem uma massa específica ρ, ρ é a massa específica do fluido. Massa específica do fluido. E lógico, essa partícula também tem que ter uma massa específica. Ela pode ser uma partícula de areia, pode ser de antracito, uma partícula qualquer. Ela tem que ter uma massa específica. Eu vou indicar essa massa específica da partícula como rho índice P. O índice P é a massa específica da partícula. Então, são algumas hipóteses que eu vou fazer. E aí, eu vou dizer o seguinte: vou desenhar de novo essa esferinha aqui. A minha esfera está aqui. A minha esferinha bonitinha. O meu fluido está aqui. E aí, eu quero calcular. É lógico que se eu deixar essa partícula na fase líquida. A partícula está inicialmente em repouso, o fluido em repouso. Se eu soltar a partícula, eu sei que ela vai sedimentar por ação da gravidade. E o que vai caracterizar essa partícula é a existência de uma velocidade que eu vou chamar de Vs. Esse Vs eu vou chamar de velocidade de sedimentação. Então o meu objetivo é saber o seguinte: dado uma partícula com um diâmetro D índice P, com uma massa específica ρ num fluido qualquer com massa específica ρ, qual que é a velocidade de sedimentação desta partícula? Pergunta: como é que eu posso mostrar isso? Qual que é o meu primeiro passo? É fazer um balanço de forças na partícula. É a primeira coisa. Que forças que estão agindo nessa partícula? Lembrando, a partícula está imersa em água e agora nós estamos admitindo que ela está em movimento no fluido. Que forças que estão agindo nessa partícula? Oi? Qual é a primeira força? Ela está no fluido. Bom, antes do empuxo. Pode falar. A partícula tem peso. Então, peso, tem a força da gravidade. Tem peso. Então, vamos botar aqui: peso. Depois, que outra força que está agindo na partícula? É o alguém falou? É o empuxo. Olha, por que que o empuxo? Ora, eu tenho toda uma somatória de forças de pressão no entorno desta partícula. Essa somatória de forças de pressão, ela dá origem ao que a gente chama de empuxo. E o empuxo é sempre. Qual é a direção? Isso. Eu tenho empuxo. Então, eu tenho uma força peso e tenho empuxo, mas tem mais uma. Não sei se todos vão lembrar. Lembrando, a partícula está imersa no fluido e ela está escoando no fluido. Qual é a força que age nesta partícula? Vou dar um exemplo. Eu estou aqui nessa sala e eu vou correr. Na hora que eu estou correndo, eu estou correndo, eu não, não sinto o vento movimentar em relação a mim. Eu não sinto? Na hora que eu estou correndo e eu tenho a ação do vento, que é um fluido, mas eu estou me movimentando em relação ao fluido, existem forças de pressão, existem forças de cisalhamento contra a minha superfície. E aí, essas forças, se você, eu tenho forças de pressão, tenho forças de cisalhamento, desmembra todas em relação ao sentido do escoamento, dá uma força que a gente chama força de arraste. Por que, que surgem forças de arraste? Porque eu tenho forças de pressão, eu tenho tensões de cisalhamento, e aí todas as componentes dessas forças na direção do escoamento dão origem a uma força que nós chamamos força de arraste. Eu vou indicar por F'. A. Eu vou escrever aqui para a gente deixar registrado. O que é FA? É a força de arraste. Isso vocês devem ter visto em mecânica dos fluidos. E aí é interessante porque essa força de arraste ela é calculada função de uma velocidade em relação ao fluido que é a própria Vs. Então faz um balanço de força. Escreve lá somatória das forças em relação ao eixo y é igual a zero. Que forças que eu tenho? Vocês vão me corrigindo se eu errar algum passo. Eu tenho o que eu tenho peso. Tem que ser igual. Ao empuxo, mais essa força de arraste. Certo? O que, que é o peso? É a massa da partícula, vezes a aceleração da gravidade. O que, que é o empuxo? Lembra? O, V, G. Que volume que é esse? É o volume imerso. É o volume da partícula imersa. É o volume dela. E essa força de arraste, o que, que é? Lembrando, essa força de arraste, ela pode ser calculada, vou escrever aqui. Como é que eu obtenho força de arraste? Experimentalmente. Como é que eu obtenho a força de arraste? É um coeficiente de arraste, massa específica do fluido. Uma certa área, nesse caso, é uma área particular. Um certo V ao quadrado sobre 2. Isso aqui é a força de arraste. Esse coeficiente de arraste é obtido experimentalmente. Rho é a massa específica do fluido. Essa área é uma área característica da partícula ou da geometria do corpo. Aí depende do corpo, depende da geometria. No caso de uma partícula esférica, essa área é a área no plano horizontal. Ou seja, se você cortar a partícula no plano horizontal, é a área. Que área que é essa? é pi de diâmetro da partícula dividido por 4. Não é a área da superfície da partícula, é a área do plano horizontal, portanto é a área de um círculo. E essa velocidade é a velocidade em relação ao fluido. Mas o fluido está em repouso, a partícula está descendo, ela está descendo com uma certa velocidade vs. Então qual que é a velocidade da partícula em relação ao fluido? É o próprio VS. Pronto. Está aqui. CD, ro esta área, VS ao quadrado sobre 2. Pronto. Está aqui. Qual é o meu objetivo ao fazer isso aqui? Eu quero isolar VS. Vou isolar VS daqui. Bom, mas vamos fazer umas simplificações, né? Vamos lá. O que é a massa da partícula? é o rho da partícula vezes o volume da partícula. É pi dp ao cubo sobre 6 vezes g. Aqui, rho da água. Volume da partícula. Pi dp ao cubo sobre 6 vezes g. cd Co, área da partícula, pi dp ao quadrado sobre 4 vezes 2, tá aqui, não esqueci nada, VS ao quadrado. Agora, o que eu vou fazer é isolar VS. Se eu isolar VS, eu vou chegar nesta expressão. Eu vou colocar para vocês, eu não vou fazer o desmembramento dela. Porque não tem sentido. Mas vamos ver se eu não errei nada. Não, não errei nada. VS, se você isolar, ele dá origem a esta expressão. 4 terços ROP menos ρ, diâmetro da partícula, G, CD vezes Rho. Dá origem a esta expressão. E aqui a gente começa a justificar por que, que eu preciso flocular. O que, que acontece? Essa expressão tem um nome. Ela é conhecida por lei de Newton. Essa expressão que me permite calcular a velocidade de sedimentação, ela é conhecida por lei de Newton. O que, é que me chama a atenção nessa expressão, quando você olha? Olha a expressão e tem alguma coisa que me chama a atenção. Duas coisas que chamam a atenção. Notaram alguma coisa diferente? Ora, é o seguinte. Essa velocidade de sedimentação, ela é função de quem, hein? Essa VS é função de quem? Ela é função, primeiro, ela é diretamente proporcional ao diâmetro. Portanto, se o diâmetro da partícula aumenta, VS aumenta. Ora, então por que, que eu me preocupo tanto com o processo de floculação? Por que, que eu quero flocular? Para aumentar o diâmetro. Porque se eu aumento esse diâmetro, eu aumento VS. E se eu aumento VS, mais rapidamente essas partículas vão ser separadas da fase líquida por ação da gravidade. Então, olha só a sua lógica. E qual que é a minha lógica? Ora, eu não vou usar diretamente esta expressão, e eu vou mostrar para vocês o porquê que a gente não consegue usar. Mas eu tenho nela uma justificativa do porquê que eu preciso de um bom processo de floculação, maior o diâmetro, maior VS. Qual é a outra coisa que é interessante? Essa velocidade de sedimentação é função de quem? É função desta grandeza, do da diferença entre a massa específica da partícula menos a massa específica do fluido, ρp menos ρ sobre ρ. Isso aqui é um número dimensional. Vamos escrever aqui ρp menos ρ dividido por ρ. Se isso aqui aumenta, Vs aumenta. Mas essa massa específica da partícula é função das características do processo de tratamento. Por exemplo, se o floco que eu formei tem uma massa específica alta, isso aqui torna-se alto. E se isso aqui for alto, maior VS. Por isso é que quando você conversa com o tratador de água, o pessoal que trata a água, que trabalha em estação de tratamento de água, eles dizem o seguinte: é mais fácil você tratar uma água suja com mais partículas do que uma água limpa com turbidez mais baixa. E qual que é a justificativa? Uma água com turbidez mais alta, eu consigo formar flocos com massa específica mais alta. E ao formar flocos com massa específica mais alta, essa grandeza aumenta. Então o VS aumenta. Por sua vez, quando eu trabalho, por exemplo, com águas com turbidez muito baixa, a massa específica do floco fica muito pequena ela é maior do que a massa específica da água, mas fica pequena, a diferença fica pequena, então o vs é menor, então é mais fácil você tratar a água mais suja do que tratar a água mais limpa, mas da onde vem a justificativa disso por conta disso? Isso aqui nós chamamos de lei de Newton. Por que, que eu não consigo usar esta expressão para gente? Por que que eu não consigo? Não consigo por uma série de motivos. Primeiro eu não consigo calcular, determinar com exatidão esta grandeza. Eu não consigo determinar a massa específica do floco com exatidão. Segundo, eu não consigo determinar o diâmetro da minha partícula. Primeiro porque ela não é uma partícula esférica. Veja que toda essa expressão ela foi determinada partindo-se do pressuposto de que esta partícula ela é uma esferinha perfeita. Nós não temos uma esfera perfeita. A gente não tem. E terceiro ponto, eu preciso desse coeficiente de arraste. E esse coeficiente de arraste tem que ser obtido experimentalmente em função da geometria da peça. Pode ser um cilindro, pode ser uma esfera, pode ser uma placa. Cada peça tem um coeficiente de arraste. E a função do número de Reynolds. É, um negócio, é complicado você obter, conseguir obter isso. Não dá. Então, essa expressão é interessante porque me justifica uma série de coisas que eu faço no processo de tratamento. Mas eu não consigo obter esse valor. Tá, e como é que eu obtenho esse valor experimentalmente? Eu consigo, através de alguns ensaios, determinar experimentalmente esta velocidade de sedimentação dos flocos. Eu tenho uma ordem de grandeza desse VS. E ele depende do coagulante, depende da dosagem do coagulante, depende da qualidade da água bruta, depende da integridade do floco. Por que, que na semana passada, nas outras aulas anteriores, eu falei tanto da necessidade de você ter o fluculador contigo ao decantador? Por que, que eu faço o fluculador e o decantador juntos? A explicação tá aqui. Por quê? Porque eu quero preservar este floco. Eu quero preservar esse floco, preservar o tamanho dele. Se o floco rompe, se o tamanho, se o diâmetro diminui, eu vou perder todo o meu trabalho. Perceberam? Dúvidas? Joia? Nós vamos fazer o seguinte. Vamos partir do pressuposto? Então, agora sabendo que eu consegui justificar direitinho o porquê do processo de floculação, vamos tentar fazer o seguinte. Vamos admitir que eu conheço a VS. Eu conheço. A velocidade de sedimentação. Agora eu vou partir do pressuposto que eu conheço a VS. E agora eu vou tentar criar um modelo de operação de um decantador numa estação de tratamento de água. Como é que eu vou separar então os meus flocos que eu formei? Lembra aqui qual foi o nosso esquema? Floculador associado ao decantador, certo? Eu vou tentar criar com vocês o um modelo de funcionamento de um decantador. E eu vou apresentar para vocês qual é o parâmetro de projeto que nós utilizamos quando a gente projeta decantadores. Vou mostrar para vocês. Tá? E aí, em cima deste modelo, eu vou apresentar uma primeira unidade de sedimentação que a gente utiliza muito comumente em estações de tratamento de água que são decantadores convencionais de fluxo horizontal. São os decantadores mais antigos que nós temos notícias e são extremamente robustos. Eu vou utilizar este modelo. De tal forma que eu consiga, dado um VS, tentar gerar um parâmetro de dimensionamento desse decantador. Vou tentar fazer isso com vocês. Vou tentar representar, nós vamos chegar lá. Nessa expressão, alguma dúvida? Tranquilo? Tá? Bom, então vamos lá, deixa eu apagar aqui e aí vamos fazer o nosso modelinho. Não é difícil. É super fácil. Mas a gente tem que entender bem todas as nossas hipóteses de modo que a gente depois consiga fazer algumas correções necessárias. Mas vamos lá. Então vamos admitir o seguinte: vamos admitir. O seguinte. Como é que eu quero separar as nossas partículas que nós formamos durante o processo de floculação? Eu vou admitir o seguinte. Primeiro, eu conheço o VS. O VS é conhecido. Então eu vou dizer o seguinte, olha, a velocidade de sedimentação das partículas, VS, é conhecida. É uma grandeza conhecida. E aí eu vou postular uma unidade que nós chamamos de decantador convencional de fluxo horizontal. E ele vai ter esse jeitão de funcionamento. Eu vou tentar fazer um desenho. É, vamos ver se eu consigo representar direitinho. Direitinho é, é difícil, mas vamos lá. Vou tentar fazer tridimensionalmente. Vamos imaginar que o nosso, a nossa unidade tenha mais ou menos esse jeitão aqui. Vou tentar fazer alguma coisa tridimensional. Dá para ver? Dá para? Imagina que ela tem um comprimento l. Conhecido. Isso aqui é um comprimento L conhecido. Vamos admitir que ela tem uma largura B conhecida. Vamos admitir que eu tenha um nível d'água conhecido. Eu tenho um nível d'água. Conhecido. Vamos chamar aqui de H maiúsculo. Certo? Aí eu vou dizer o seguinte: tem fluido. Aonde entra o fluido? Ele entra nesta face. Ele entra nesta face. Ou seja, imagine que eu tenha uma vazão distribuída uniformemente nesta face. Tem uma vazão. Aqui é a nossa entrada. E da mesma forma, eu vou ter esse mesmo fluido saindo nesta outra face. Isso aqui eu tenho a mesma vazão que é de saída. Que entrada é igual a saída, e aqui eu tenho a minha saída. Certo? Então eu tenho uma face, entrada, saída. Aí eu tenho partículas nesta vazão de entrada. E aí eu, por exemplo, desejo remover uma partícula. Que apresentam um certo valor de velocidade de sedimentação. Eu conheço uma partícula, ela tem um VS e eu quero remover essa partícula. Só que qual é a hipótese que eu vou lançar a mão? Eu vou dizer o seguinte: para que a partícula seja removida, o que eu considero a partícula como removida? Ela tem que sair do fluido e ela tem que tocar o fundo da minha unidade. Isso aqui é o fundo. Se ela tocar o fundo, ela vai ser removida. Então, imagine o seguinte: imagine que essa partícula. É, vamos desenhar de amarelinho. Vamos imaginar que essa partícula entre aqui em cima. Vamos supor que esse ponto seja um ponto 1. Um. A partícula esteja no fluido e ela esteja entrando na face superior da minha unidade. E eu quero que ela seja removida. Qual que é o caminho crítico desta partícula? O que que ela tem que fazer de tal forma que eu garanta a sua remoção? Oi. Concorda que o caminho crítico dessa partícula é esse aqui? Concorda que esse é o caminho crítico? É ela tocar o fundo da minha unidade no seu ponto mais extremo. Por que, que ela vai ter este trajeto? Vamos colocar a partícula aqui. Que velocidades aqui é que essa partícula está sujeita? Ela está sujeita a uma velocidade que nós chamamos velocidade horizontal, porque ela está no fluido. E o fluido escoa nessa unidade com uma certa velocidade horizontal. Só que ela também tem uma velocidade de sedimentação, que eu conheço. Então, a velocidade resultante vai ser VH mais VS, que vai dar esta velocidade aqui resultante. É um vetor. Por que, que essa é a partícula? Por que, que esse é o caminho crítico? Porque, se ela entrar aqui e admitindo que VH e VS são os mesmos, a partícula é a mesma, ela vai ter esse trajeto. Ah, ela vai tocar o fundo, vai ser removida. Então, por que que esse é o caminho crítico? Porque ela tem que entrar na face superior de tal forma que ela toque no ponto mais distante, mais próximo da saída da minha unidade. Perceberam? Joia? Agora, olha só. Que baba é simples, mas turma é tudo. É através disso que eu vou mostrar o parâmetro de projeto que é o parâmetro clássico quando a gente dimensiona decantadores convencionais. Olha só, a unidade ela tem a geometria dela conhecida. Eu conheço o comprimento, conheço a largura, conheço a altura. Conheço a vazão de entrada e tenho a minha partícula com certo VS conhecido, certo? Concorda que essa partícula tem que andar um comprimento L? Ela tem que andar um comprimento L. Com que velocidade? V, VH. Num certo tempo T. Concorda? Cinemática básica. Segundo, ela tem que andar uma altura H. Com uma certa velocidade. VS num certo tempo T. O que eu tenho de comum nessas duas equações? O tempo. Então eu posso escrever, vamos ver se eu não erro. L sobre VH é igual a H dividido por VS. Concordam? Eu vou isolar VS daqui. VS, o que, que é? VH vezes H dividido por L, certo? Tranquilo? Joia? Vamos escrever aqui. Então lá. VS é igual a VH, V índice H. H sobre L. O que, que é a velocidade horizontal? Velocidade horizontal não é vazão por área. O que, que é o meu VH? O meu VH, ou velocidade horizontal, é uma vazão dividido por uma área. Mas que área que é essa? É B vezes H. Eu vou substituir isso aqui. E aí eu vou escrever que VS vai ser igual. O que é VH? Vazão altura L. Vazão. Blá, blá, blá. B. H. Turma, olha que massa! H vai embora. Passei a vara. E aí eu vou escrever que VS é igual a vazão dividido por L. Vezes B. Ora. Olha aqui da hora. Olhem essa equação. Agora, vamos tentar chegar no ponto relevante dela. Olhem essa equação. Olha como é simples. Mas olha como ela diz tanta coisa para gente. Então vamos lá. VS, eu estou partindo do pressuposto que VS é conhecido. Se VS é conhecido e eu também estou admitindo que a vazão é conhecida, isso aqui tem que ser proporcional para que isso aqui seja respeitado, então eu tenho que ter uma área tal que vai me permitir que VS seja igual a esta grandeza. Olha só, se VS. Se eu pegar uma partícula, se eu pegar uma partícula, admitindo que ela tenha um VS, estou agora admitindo um VS qualquer. Se eu tiver um VS maior do que isso aqui, o que significa isso? Significa que essa partícula vai ter o quê? Ela vai ter um VS maior, ela vai fazer isso aqui. Concorda? Ou seja, para que a partícula seja removida. A condição crítica para a partícula ser removida é que Vs tenha que ser igual a vazão dividido por L vezes B. O que é L vezes B? O que é L vezes B? L vezes B. L vezes B é esta área aqui é a área superficial. Do meu decantador. Então, reescrevendo isso, Vs vai ser igual a uma vazão dividido por uma área superficial. Vou colocar A índice S. Turma, este parâmetro, vazão por área superficial, tem um nome. Vazão por área tem um nome. Eu vou indicar isso aqui pela letra Q minúsculo. Se você quiser, pode colocar Q S. Esse Q S nós vamos chamar de taxa de escoamento superficial. Taxa de escoamento superficial. E a taxa de escoamento superficial é função de quem? A taxa de escoamento superficial é função de quem? É só função do decantador. É função da vazão e é função da área superficial. Portanto, é uma característica dele. Taxa de escoamento superficial é uma propriedade do decantador. É dele. E taxa de escoamento superficial tem unidade. Qual que é a unidade mais comum para taxa de escoamento superficial? Qual que é a unidade de vazão? Mais comum, metro cúbico, por dia. Qual que é a unidade de área, metro quadrado? A unidade mais comum para a taxa de suâmbito superficial é metro cúbico por metro quadrado por dia. Você vai dizer, ué, mas não é metro cúbico por metro quadrado? É, corta, fica metro por dia. Não, é, é que são diferentes. Isso aqui é metro cúbico de água por dia metro cúbico de água, isso aqui é metro quadrado de área. Por isso que a gente prefere manter metro cúbico, metro quadrado por dia, porque é metro cúbico por dia vazão, dividido por área, metro quadrado. Mas é lógico, ela tem que conversar com quem? Com a velocidade de sedimentação. Qual que é a unidade de velocidade de sedimentação no sistema internacional? É metro por dia. Então, para que a partícula seja removida, necessariamente, VS tem que ser igual à taxa de escoamento superficial. Se eu conhecer isso, automaticamente eu conheço isso. E se eu conheço isso, eu consigo dimensionar o decantador. Por quê? Porque eu conheço a vazão e eu determino a área. Então, para que a partícula seja removida, para que esta partícula seja removida, então a sua VS tem que ser igual à taxa de escoamento superficial. E se VS for maior, vamos supor que eu tenho uma outra partícula qualquer, uma VS, uma VS linha maior do que que? Maior do que a taxa de escoamento superficial? Vai ser removida? Vai, porque se a velocidade de sedimentação for maior que a taxa de sedimentação superficial, eu vou garantir a sua remoção. Eu vou garantir. Eu garanto. Por quê? Porque VS' é maior do que a taxa de escoamento superficial. Portanto, para que as partículas sejam removidas, o que, é que eu quero? Que VS' seja maior do que Q. Ora, por que eu quero VS grande? Se eu tenho VS grande, eu posso trabalhar com quem? Com taxa de escoamento superficial grande. Se a taxa de escoamento superficial for grande, o que acontece com a área do decantador? Para a mesma vazão, eu posso trabalhar com uma área menor. Então, por que, que eu quero velocidade de sedimentação grande? Eu quero grande porque, se isso aqui for grande, a taxa de escoamento superficial é grande. E se essa taxa de escoamento superficial for grande, a área superficial do decantador é pequena. É menor. Perceberam? Então parâmetro de projeto deste tipo de unidade. E eu vou mostrar para vocês uns filmes, uns vídeos onde nós conseguimos mimetizar isso. Eu vou mostrar para vocês. E aí eu, nós vamos mostrar todas as partes constitutivas. Nós vamos mostrar para vocês essas partes constitutivas e aí nós vamos mostrar que o parâmetro de projeto, qual que é? É taxa de escoamento superficial é o parâmetro de projeto mais relevante quando nós dimensionamos decantadores convencionais de fluxo horizontal, que é a nossa primeira opção de decantadores em etas. E para isso eu dependo de quem? Eu dependo de conhecer esta velocidade de sedimentação. Eu preciso conhecer VS. Mas vou calcular VS com base naquela lei de Newton? Não, porque eu não consigo. Como é que eu vou determinar VS? Experimentalmente, eu já conheço faixas de valores de VS. Eu conheço. Então, olha como agora tudo se encaixa. Por que, que eu coagulei para reduzir a carga? Por que, que eu floculei para agregar as partículas? Por que, que eu quis agregar a partícula para que a partícula tivesse um diâmetro grande? Diâmetro grande, velocidade de sedimentação grande. VS grande, taxa de escoamento superficial grande, menor a área de sedimentação. Por que, que não adianta coagular e sedimentar? Por que, que não tem sentido eu pegar uma água bruta, coagulei, manda lá para o decantador? Não adianta, pelo seguinte: mesmo que eu tenha coagulado, eu sei que o diâmetro das partículas vai ficar muito pequeno. Ela é pequeno, porque eu não agreguei. Diâmetro pequeno, VS pequeno. VS pequeno, taxa de escoamento pequena, área grande. Não tem sentido. Por isso que eu preciso do processo de floculação. Sacaram? Agora, vamos fazer o seguinte: eu vou reproduzir para vocês de novo aquele experimento lá. Ups. Eu vou reproduzir para vocês aquele experimento. E aí, nós vamos mostrar uma coisa que é super importante. E é uma coisa que a gente precisa utilizar para corrigir isso aqui. Eu vou fazer o experimento de novo. E aí eu vou. Vocês vão dar uma olhada e nós vamos conversar. Tá? Tudo isso que foi feito partiu de que hipótese? Eu fiz toda essa é, matemática, mas eu parti de que hipótese? Teve gente que já pensou. Mas com essa camisa do porco, tá difícil, hein? Brincadeira. É, desculpa. Tá, qual é o seu nome? Natália. Natália. A Natália falou o seguinte: Não, eu sei qual é a velocidade. A Natália, na verdade, disse o seguinte: Não, eu estou partindo do pressuposto que tudo isso a gente sabe é porque a gente conhece VS, certo? Mas veja bem, qual é a característica desse VS da forma como eu coloquei aqui? VS varia? Ele está variando? Veja que VS é constante ao longo da altura, ela não muda. Concorda? Por quê? Porque isso aqui é uma reta. Isso aqui é uma reta. Todo o meu raciocínio foi feito admitindo que VS é conhecido e é constante. Isso é típico de um processo de sedimentação? Chamado sedimentação discreta. É o processo de sedimentação mais simples. Sedimentação discreta. Onde eu estou admitindo que VS é constante. Mas acontece que vocês vão observar, a nossa VS não é constante. Vamos mostrar. Deixa eu colocar aqui de novo. Aqui. E aí, eu vou mostrar parcialmente aqui. E aí, depois. Ups. Eita. Vamos lá. O meu experimento de novo. Só que agora, veja que a gente olhou nas aulas iniciais. Nós vimos o processo de coagulação. Nós vimos o processo de floculação. Eu vou pedir para vocês fazerem um negócio diferente agora. Eu vou colocar o coagulante. Eu vou colocar o alcalinizante. Porque eu sei que o coagulante tem caráter ácido. E aí. Eu vou coagular. Coagulei, certo? O que é o processo de floculação? A gente vai agregar isso aqui devagarzinho. Lembra que quando vocês colocaram as partículas em contato umas com as outras, ele vai floculando, não vai? E aí vocês vão vendo a formação dos flocos, não vão? E ó, já dá para ver. Os floquinhos. Mas a gente precisa de um pouco mais de tempo. O que, é que nós vamos fazer? Vocês vão passar o frasquinho agitando vagarosamente, floculando. Tá certo? Floculando. Devagarzinho. E aí, o que é que nós vamos fazer? Vocês vão observar. Que esta velocidade de sedimentação ela não é constante. Ela não é constante. Isso aqui é o ideal. Mas nós não temos isso idealmente no tratamento de águas de abastecimento. Por quê? Porque os nossos flocos têm uma outra característica. Ou seja, o que, que acontece? Vocês estão lembrados que quando nós falamos. No processo de floculação, eu comentei com vocês que nós temos três diferentes mecanismos de floculação e que nos permitem que as partículas entrem em contato umas com as outras. Três mecanismos de transporte: quais eram? Floculação pericinética, floculação ortocinética. E floculação por sedimentação diferencial. Estão lembrados? E eu disse: floculação pericinética não é importante. Floculação por sedimentação diferencial não é importante. No processo de floculação, o que é importante? É a floculação ortocinética, ou seja, a presença dos gradientes de velocidade. Só que aqui no processo nosso de sedimentação, existe um processo de floculação que é relevante para a gente. É o processo de floculação por sedimentação diferencial. Por quê? Porque essas partículas que nós estamos floculando, elas não são monodispersas, elas são heterodispersas. Elas vão sedimentar. E como a carga é próxima de zero, elas vão se chocar umas com as outras. E o que vai acontecer? Essas partículas vão ter a sua velocidade aumentada em função do tempo. Então o processo de floculação por sedimentação diferencial. Embora não seja importante no processo de floculação, ele é importantíssimo para a gente no processo de sedimentação. Porque essas partículas, na verdade, elas não têm velocidade de sedimentação constante, ela é variável. E ela aumenta com o tempo, aumenta com a altura. Porque as partículas vão floculando, elas vão sedimentando, vão se chocando umas com as outras, e ao se chocarem umas com as outras, essa velocidade vai aumentando. Ou seja, o modelo é este aqui. O modelo ideal foi isso que eu fiz. Isso aqui é o modelo ideal. O meu modelo ideal diz o quê? Que a minha partícula tem velocidade de sedimentação constante ao longo do tempo e da altura. Isso aqui é o meu modelo ideal. Isso aqui é sedimentação discreta. Sedimentação discreta. E qual é a característica da sedimentação discreta? VS é constante. No entanto, o nosso comportamento real não é esse. O nosso comportamento real é esse aqui. Ó. O nosso comportamento real é este. Vamos ver se eu consigo desenhar direitinho. Hum, o nosso comportamento real é este aqui. Ou assim. Ou seja, aqui a minha partícula tem VS, mas essas velocidades de sedimentação elas são função da altura. Ou melhor, VS é função do tempo. VS não é constante. Esse processo de sedimentação, nós chamamos de sedimentação floculenta. E é esta sedimentação que nós observamos nos nossos floquinhos. Que nós geramos no processo de coagulação-floculação. Então, o nosso processo de sedimentação não é sedimentação discreta, é floculenta. E aí, a pergunta que vocês podem fazer é o seguinte: tá, tá tudo bem. No entanto, vamos lá, qual é o nosso parâmetro mesmo de projeto dessa unidade? Taxa de escoamento superficial. Essa taxa de escoamento superficial tem que estar associada a quem? A essa velocidade de sedimentação. Mas será que eu consigo prever esta velocidade de sedimentação em função do tempo? Consigo prever como ela varia em função do tempo? Dá para fazer isso? Será que é fácil a gente conseguir? É, determinar, calcular matematicamente essa velocidade de sedimentação em função do tempo, olha, já é difícil eu conseguir determinar a VS para sedimentação discreta para os flocos que eu gero no processo de tratamento. É quase impossível eu conseguir determinar matematicamente essa VS em função do tempo ou função da altura. Não dá. Não tem como. Então, como é que eu obtenho esse VS experimentalmente? Quais são as velocidades de sedimentação típica dos flocos que nós geramos no tratamento de águas de abastecimento? Nós temos uma faixa de valores para essas velocidades de sedimentação. E como é que elas são determinadas experimentalmente? Eu determino essas velocidades experimentalmente. Se vocês observarem esses flocos formados, vocês vão ver é, se bem que o floco não formou tão bem assim, mas vocês vão observar que eu não consigo. É, Hoje não formou tão bem quanto. Ó, vou deixar aqui sedimentando. Vocês vão observar. Deixa descendo. Vocês vão observar que essa velocidade ela não é constante ao longo do tempo. Esses flocos, a tendência deles é irem se agregando. Eu conheço uma faixa de valores dessas velocidades de sedimentação. Eu vou colocar aqui uma faixa de valores que tipicamente nós conhecemos para os flocos que nós geramos no tratamento de águas de abastecimento. Basicamente, sais de alumínio, quando eu trabalho com coagulante à base de sais de alumínio, essas velocidades de sedimentação. Variam de 2 a 5,5 metros por hora. Que corresponde a que corresponde velocidades de sedimentação em torno de 48 a 132 metros por dia. Ou seja, essa é uma faixa de valores das nossas velocidades de sedimentação que nós normalmente esperamos no tratamento de águas de abastecimento. Quando eu trabalho com sais de ferro, essas velocidades de sedimentação, elas são um pouco maiores. Elas normalmente variam de 2 a 6 metros por hora, que corresponde a velocidades de sedimentação de 48 metros por dia, até mais ou menos 144, são um pouco maiores, 144 metros por dia. Normalmente ficam nessa faixa. Então, o nosso dilema agora, o VS, particularmente, eu conheço faixa de valores. Então, agora eu consigo minimamente ter parâmetros de projeto para dimensionar a unidade. Agora eu tenho uma ordem de grandeza. Eu conheço alguma coisa. Eu conheço alguma coisa. Olha o meu VS bem baixinho. Eu conheço algo. Eu tenho uma ordem de grandeza. Até aqui alguma dúvida? Joia? Dúvidas? Tá bom, agora nós vamos fazer o seguinte, para a gente poder falar, tá ótimo, e como é que na prática eu faço isso? Então eu vou mostrar para vocês, para a gente poder avançar, eu vou mostrar para vocês, nós vamos falar ao longo dessas aulas, em dois tipos diferentes de decantadores, nós vamos falar em de decantadores convencionais de fluxo horizontal, que é baseado neste modelo aqui. E aí, na outra semana, eu vou justificar um outro tipo de decantador, que nós chamamos de decantador de alta taxa. Mas para a gente entender o decantador de alta taxa, primeiro a gente vai ter que entender bem isto aqui. Então, o que eu vou fazer? É... Vamos lá. Deixa eu apagar. E aí, vamos falar nos nossos decantadores. E aí, eu vou, para ajudar, cadê o controle? Eu vou mostrar uns vídeos. Porque aí esses vídeos vão esclarecer como é que esses decantadores funcionam. Esses vídeos são importantes para a gente. A partir de agora, vamos lá. E depois vai ficar mais fácil a gente prosseguir. Então, o que é que nós temos? Nós temos dois tipos principais de decantadores em estações de tratamento de água. Nós temos que pegar isso aqui, essa nossa representação. A gente representou tudo bonitinho, só que agora nós temos que dizer: tá bom, e como é que na prática isso acontece? Nós temos que colocar isso na prática agora. Nós temos dois tipos de decantadores em estações de tratamento de água. Nós chamamos de decantadores convencionais de fluxo horizontal. Que são os decantadores mais antigos que nós temos notícia. São os mais antigos e são extremamente robustos. Opa, aqui não vai. Deixa eu colocar aqui. Foi, foi. Tá. E eles são extremamente robustos. E vem sendo utilizados desde 1920, desde 1910. Nós chamamos de decantadores convencionais de fluxo horizontal. E nós temos uma segunda opção que nós chamamos de decantadores de alta taxa. Decantadores de alta taxa. São as duas unidades que nós vamos ver. Hoje, inclusive. Eu vou mostrar para vocês por que que a nossa largura. Lembra que nós fizemos um exercício de dimensionamento de floculador na semana, nas aulas anteriores, na semana passada? E aí nesse exercício eu cheguei, olha, tá vendo que aqui nós temos uma largura de 20 metros. O floculador foi imposto uma largura para o floculador que era de 20 metros. Hoje nós vamos mostrar por que que esse decantador tem 20. Por que que essa largura é 20 metros. Eu coloquei para vocês, foi uma imposição. Hoje eu vou mostrar para vocês o porquê dos 20 metros. Tá? Vamos ver vídeos desse tipo de decantador funcionando. Eu vou mostrar para vocês um vídeo desse decantador vazio. Vazio. E depois eu vou mostrar um vídeo desse decantador trabalhando. Tá? Vamos ver se eu pego o vídeo certo aqui. Deixa eu apagar a luz. Baixar o treco. O que que acontece? Como é que nós mimetizamos? Aquele decantador cujo desenho foi todo bonitinho. Eu fiz um desenho bonitinho mostrando entrada de água no decantador, saída de água no decantador, mas como é que na prática isso acontece? Então eu vou mostrar o vídeo desse decantador. É um decantador da Eta Guaraú. Deixa eu só fazer o seguinte: deixa eu diminuir um pouco o som. O que, que a gente tem aqui? Nós temos um decantador convencional de fluxo horizontal. O que, que eu tenho atrás do decantador? Eu tenho o fluculador. Esta cortina que vocês estão vendo aqui é uma cortina que me permite a tranquilização da passagem da água do fluculador para o decantador. Na verdade, o que, que faz esta cortina? A separação física entre o fluculador e o decantador. Ou seja, é a nossa entrada. Esse decantador, vocês estão vendo no meio dele, ele tem essa peça mecânica, isso aqui é um raspador de lodo. Ora, mas por que que eu preciso de um raspador de lodo? Qual que é a finalidade mesmo desse decantador? Separar sólidos. Então é lógico que esses sólidos, eles vão sedimentar e vão ficar no fundo do decantador, eles precisam ser removidos. Decantadores convencionais de fluxo horizontal, decantadores modernos, eu preciso ter sistemas de remoção de lodo. Por quê? Porque a finalidade desta unidade é separar sólidos. Por que, que eu falei para vocês que essa unidade eu preciso parar? E aí eu justifiquei por que, que eu preciso de ter pelo menos quatro decantadores, dependendo do porte da ETA. E aí, lógico, se cada fluculador está associado, se cada decantador está associado a um fluculador, se eu tenho quatro decantadores, eu tenho quatro floculadores. Mais uma vez, por que, que o fluculador está associado ao decantador? Para evitar a quebra do floco. Eu não quero que a água floculada fique andando na estação. Eu quero que a água floculada imediatamente após o processo de floculação adentre ao decantador. E por que, que eu preciso parar o decantador? Porque de tempos em tempos eu tenho que dar manutenção nesses equipamentos. E essa operação de manutenção normalmente demora quanto de, quantos dias? Dois, três dias. Eu não posso parar a estação de tratamento de água para dar manutenção. Eu tenho, tenho que parar os, as unidades em intervalos regulares e tempo, sem prejudicar o processo de tratamento, sem prejudicar o abastecimento de água. Então, inclusive, por que, que eu fiz esse vídeo? Porque eu fui fazer um trabalho na ETA Guaraú, e aí o decantador estava parado, eu aproveitei e fiz o vídeo, e o decantador estava em manutenção. Por quê? Porque o raspador tem peças mecânicas, tem peças móveis, é um equipamento mecânico, tem roldanas, tem que verificar a pintura, a estrutura. Isso demora três dias, dois dias, três dias. Então o meu decantador está aqui. Tá bom. Mas aonde sai a água então? Os sólidos eles sedimentam, ficam no fundo e eles são removidos por equipamentos de remoção de lodo. Ótimo! Mas e a água clarificada ou água decantada sai aonde? Sai na parte final do decantador. Essas estruturas que vocês estão vendo aqui são calhas de coleta de água decantada, que são dispostas na parte final do decantador. E essa unidade vai fazer com que eu faça a coleta da água decantada. Essa coleta de água decantada, essa estrutura, é ela que vai manter o nível d'água mínimo no decantador. E como o decantador ele está associado ao floculador, o nível d'água no floculador é mantido por esta seção de controle pelos vertedores que estão instalados nessas calhas de coleta de água decantada. Então, isso é um decantador vazio. Eu vou mostrar um vídeo não exatamente desse decantador. Eu vou mostrar o mesmo o mesmo decantador da Itaguaraú, agora, trabalhando. Isso aqui é o meu floculador. Está aqui atrás. E o meu decantador está aqui. Agora é o do lado, na verdade. Ele está trabalhando. E eu filmei esse decantador. Ele é muito conhecido nos velhos tempos. O pessoal das antigas. Chama esse decantador de decantador tipo piscina, porque realmente ele parece uma piscina. Decantador tipo piscina, mas não é o termo. Esse decantador nós normalmente chamamos de decantadores convencionais de fluxo horizontal, porque de fato o fluxo é horizontal. O sentido preferencial do escoamento é fluxo horizontal. Isso aqui é um decantador trabalhando. Eu tenho uma zona de entrada de água. Eu tenho uma zona de saída de água, eu tenho uma zona de clarificação e eu tenho uma zona de depósito ou de remoção de lodo. Essas são as partes constitutivas principais de um decantador convencional de fluxo horizontal. E agora o que a gente precisa criar? A gente tem que criar parâmetros de projeto para que eu possa dimensionar essa unidade. E não são difíceis, porque qual que é o parâmetro de projeto principal? É a taxa de escoamento superficial. E a taxa de escoamento superficial está ligada a quem? A velocidade de sedimentação das partículas. Que eu agora tenho uma ordem de grandeza. Então, o dimensionamento dessa unidade, ela, vamos dizer, é ridiculamente simples. É ridiculamente simples. É ridículo. É muito simples. É de uma facilidade abissal. Não tem, não tem problema nenhum. Nós vamos fazer inclusive um cálculo. Aí vocês vão observar como ele é simples de fazer. No final do decantador, o que é que a gente tem aqui? No final da unidade, as calhas de coleta de água decantado. Agora vocês vão ver essa coleta de água decantada funcionando. Ou seja, a água tem que andar um comprimento relativamente grande de tal forma que possa me permitir a sedimentação das partículas. No final do decantador, eu tenho aqui as minhas calhas de coleta de água. Decantada. E aí, nessas calhas de coleta de água decantada, nós instalamos vertedores triangulares. Para que a gente possa diminuir o comprimento útil né, do vertedor, da lâmina, para poder ter um controle mais adequado do nível d'água no decantador. Ou seja, uma coleta mais homogênea. Da água decantada. Eu vou mostrar para vocês, quando a gente fizer o dimensionamento, eu vou mostrar para vocês por que isso. Aí eu vou mostrar um vídeo, depois vocês me lembrem se eu esquecer, eu vou mostrar um vídeo para vocês de um decantador sem essas calhas de coleta, sem essas calhas vertedoras, aí vocês vão observar como a coleta do, da água decantada é totalmente desuniforme, o que é ruim. Me lembrem se eu esquecer. Então, o que eu tenho aqui? No final, eu tenho as minhas calhas de coleta de água decantada. Essas calhas, elas são dotadas de vertedores triangulares. Eu reduzo um pouco o, o comprimento útil do vertedor e mantenho a lâmina líquida mais uniforme na minha estrutura de coleta de água decantada. E esta água decantada, agora sim. Aqui tem alguns detalhes do decantador 3, tá vendo? Tempo de detenção, velocidade horizontal, taxa média de aplicação, capacidade, altura, área de cada tanque. Olha as dimensões, 47 metros por 125. Metros. belo decantador. E aqui as minhas calhas funcionando. Olha aqui. Então deixa eu só dar uma pausa. Eles são dotados desses vertedores triangulares e aí permite uma uniformização na coleta de água decantada. Mas isso aqui também é facinho da gente fazer, não tem problema nenhum. Isso aqui na verdade sempre com curiosidade, quando eu mostro isso, eu digo para vocês, especialmente aqueles que são civis e ambientais e fizeram hidráulica, o pessoal sempre se pergunta: mas por que que eu preciso conhecer a equação de descarga de um vertedor triangular? Aonde que eu vou usar isso? Aqui? Esses vertedores triangulares são vertedores triangulares 90 graus. Aonde eu vou usar essa equação de descarga? Aqui. E aqui eu tenho a coleta de água decantada. E essa água decantada vai para onde? Vai para o filtro. Por que vai para o filtro? Porque o decantador não é uma unidade 100% eficiente. Ah, e se eu botar um decantador com mil metros quadrados, não adianta nada. Ainda assim, vão ter flocos que não vão sedimentar. E eu preciso removê-los por outro processo de separação sólido-líquido. Que processo que é esse? Processo de filtração. Que vai a jusante dos decantadores. E que faz o polimento da qualidade da água decantada. Vamos ver mais um vídeo? Esse é bonitinho. Ele é bonitinho porque. Ele tem. Deixa eu parar aqui essa eta é a eta 3 e 4 que é operado pela sanasa em Campinas o legal desse vídeo é que ele tem nesse dia que eu fui lá também fazer um serviço eu consegui filmar tem um decantador trabalhando mas o outro decantador aqui do lado está parado também para manutenção então dá para comparar o decantador trabalhando e o outro é parado para fins de manutenção então dá para ver direitinho Vou soltar o vídeo. Olha o decantador trabalhando. Olha as minhas calhas de coleta de água decantada. Elas sempre estão aonde? No final do decantador. Oh, mas por quê? Lógico, eu quero coletar água decantada. Eu quero coletar uma água com uma concentração de sólidos mais baixa. Então, as calhas de coleta de água decantada estão posicionadas no final do decantador. E aqui o decantador um decantador parado para fins de manutenção. Olha que esse decantador também tem raspadores de lodo. Tem dois raspadores de lodo circulares. Depois eu vou mostrando para vocês. É, existem inúmeras tecnologias de raspadores de lodo. Em particular esses decantadores têm raspadores circulares, mas tem outros equipamentos. Tem equipamentos ponto de cremalheira. Tem outras tecnologias existentes hoje no mercado. Não tem só essa, tem inúmeras. Lógico que esses equipamentos não são baratos. Aqui, na foto ali, descendo ali, é outro Sidão. É mais um mala. Todo Sidão é meio mala, né? Então, ali tem dois, eu e ele. O Sidão é meu colega. Ele era o chefe de operação dessa ETA, da nossa NASA. Gente finíssima, com um coração de ouro. Pessoa no qual eu deixo aqui o meu agradecimento, por tudo que a gente já fez no saneamento, o Sidão, está aqui no coração, pessoa do peito. Fizemos muita coisa juntos, em pessoa do coração. E aqui um decantador. É um decantador convencional, raspadores de lodo. Também está parado para fins de manutenção, lógico. E as minhas calhas de coleta de água decantada. O que, que chama a atenção nesses decantadores? Tem alguma coisa é, que chamou a atenção de vocês? Tem alguma coisa que chamou a atenção? Qual é a característica desses decantadores? Fisicamente. Concorda que eles são muito simples? Vamos dizer assim, é uma caixa. Tem uma largura, um comprimento e uma altura. É uma caixa. E tem estruturas de entrada e saída de água decantada? É uma caixa. Mas tem uma característica desse decantador que chama a atenção. Qual que é? Oi? Alguém falou? Não? Não sacaram? Tem uma característica. Esses decantadores têm uma grande relação comprimento-largura. Vamos ver mais um vídeo de decantador. Aqui praticamente a gente já acabou. Olha aqui as minhas estruturas de entrada de água floculada no decantador. É uma estrutura diferente. Vamos ver um outro decantador. Vazio. Esse é um outro decantador. Esse decantador também é operado pela Sabesp, Eta supeba É uma Eta também de quase os 20 metros cúbicos por segundo. O que eu tenho aqui atrás? Floculador. Floculador associado ao decantador. Por quê? Para evitar a quebra do floco. Ou seja, floculador sempre associado ao decantador. Se eu tenho 10 decantadores, eu tenho 10 floculadores. É uma unidade contígua. É um decantador que também tem um sistema de remoção de lodo. Ele também tem. Só que é uma tecnologia diferente. É uma tecnologia do tipo ponte cremaleira. É uma tecnologia diferente. Tem outras muito melhores do que essa, mas esse é um decantador da década de 80. Então a tecnologia existente naquela época é um raspador diferente. Não era possível colocar um raspador circular, é um equipamento mais caro, então tem um outro equipamento de remoção de lodo. Na verdade é como se fosse, ele vai varrendo da, o decantador, traz o lodo até um, um conjunto de poços de lodo e aí esse lodo é retirado do decantador sempre por meio de bombeamento. Na Etaguaí também o lodo é retirado por bombeamento. O raspador de lodo encaminha para um poço. E aí, para o bombeamento, eu vou retirando esse lodo de tempos em tempos. Ou seja, o decantador trabalha o ano inteiro. Ele apenas é interrompido uma vez por ano, minimamente, para fins de manutenção. Por que, que eu preciso de manutenção? Para dar manutenção nesses equipamentos, para verificar estruturas, verificar equipamentos, pintura, calhas de coleta de água decantada. Ou seja, eu preciso conhecer como a minha unidade está, como que ela fisicamente, estruturalmente como ela está. Por isso que eu preciso parar. Mas eu não preciso parar uma vez por mês, eu paro uma vez por ano, desde que esses decantadores tenham sistemas de remoção de lodo. Aí o decantador pode trabalhar o ano inteiro e aí em períodos específicos eu paro o decantador e faço manutenções periódicas. E é isso que nós estamos fazendo. Quer dizer, eu não, né? Mas eles estão fazendo. Então, essa é uma outra tecnologia de um equipamento um raspador de lodo. Lá no final do decantador, o que vocês vão ver? Vocês vão ver os, o, as calhas de coleta de água decantada. O jeitão é sempre o mesmo. O jeitão é o mesmo. Não tem muito segredo. Não tem muito segredo. Isso é um decantador convencional de fluxo horizontal. Não tem segredo. É muito simples. Mas tem uma coisa que chama a atenção. Primeiro, a relação comprimento largura normalmente é grande, mas isso tem que estar associado à necessidade de eu ter uma zona de clarificação, porque eu preciso separar sólidos. E tem um outro ponto que chama a atenção, quando você olha o layout de uma ETA, depois eu vou colocar de novo algumas figuras, é mais fácil mostrar por meio de umas figuras aéreas, você observa toda a ETA que tem decantador convencional, a maior unidade que você tem é o decantador convencional. É a maior unidade que tem. Ela é muito maior que a mistura rápida, muito maior que o floculador, muito maior que os filtros. É a maior unidade em termos de área. E isso é uma coisa que particularmente incomoda. Então, daí surgiu os decantadores de alta taxa. Perceberam? Então, o que, que acontece? Oi, por um instantinho só? só fazer um negocinho aqui, peraí. Oh. Não. Assim. Ah, Isso. Assim. Ah, ah, deixa eu subir aqui. Quem perguntou? Oi. Amanda, né? Amanda. Se eu tiver pedir da palavra estudado, passo favor, ele é menos do que o seu lado, ele me deixa impressão que me deixa menos normal. É que é assim. É, a tecnologia, existem várias. Depende da geometria do decantador. Esse tipo de equipamento, ponte cremalheira, é, não é o ideal, porque quando ele está raspando o lodo, ele tem que voltar para raspar o lodo que sedimentou lá atrás. Ele não é tão eficiente quanto o circular. Hoje tem equipamentos muito mais eficientes. Aí eu vou mostrar para vocês mais para frente. Tá? Lógico, esses decantadores são decantadores mais antigos. Tá? Tem algumas tecnologias de raspadores de lodo mais antigos. Tem tecnologias hoje melhores. Né? Depois eu vou mostrar para vocês. Tá? Para a gente poder dar um fecho, para não ficar também muito longo, e aí depois a gente continua. Esses decantadores convencionais de fluxo horizontal têm partes constitutivas. E aí é em cima dessas partes constitutivas, que nós vamos criar os nossos parâmetros de projeto. Qual que é a primeira parte constitutiva num decantador convencional de fluxo horizontal? Deixa eu fazer aqui o um mesmo desenho, simplesinho, mas aí fica fácil a gente identificar e aí depois podemos partir a partir daqui. Quais são as partes constitutivas de um decantador convencional de fluxo horizontal e que vão balizar o nosso dimensionamento? Eu tenho um fluxo de entrada, uma vazão de entrada. Eu tenho em algum lugar um fluxo de saída. Essa foi a nossa mimetização da unidade: entrada, saída. Bom, primeira parte constitutiva. Eu tenho que ter uma zona de entrada. Entrada do quê? Ora bolas, entrada de água floculada. Zona de entrada de água floculada. É a primeira parte constitutiva. E é lógico que, dada a fragilidade do floco, é evidente que o floculador tem que estar associado ao decantador, sempre que possível. Então, a minha zona de entrada está aqui. Isso aqui é a minha zona 1. Isso aqui é o 1. Eu tenho que ter uma zona de entrada de água floculada. E eu quero preservar o máximo possível o floco formado. Então, para preservar o floco formado, o que, que eu tenho a montante? O floculador associado ao decantador. Segunda parte constitutiva. Ora, se eu tenho uma zona de entrada, eu tenho que ter uma zona de saída de água decantada. Dá para escrever aqui: decantada. Eu vou marcar isso aqui por dois, que nós estamos mimetizando aqui. Vamos botar outra cor. Isso aqui, dois. Isso aqui é o dois. No nosso decantador convencional de fluxo horizontal, essa zona de saída, onde ela está localizada? No final do decantador, naquelas calhas de coleta de água decantada. Aquelas calhas que vocês viram de coleta de água decantada, elas estão representando esta zona de saída aqui. Terceiro ponto, tem uma terceira parte constitutiva. Eu tenho que ter uma zona de, vou chamar de sedimentação, clarificação. Sedimentação barra clarificação. Eu vou indicar isso aqui por três. E onde está essa zona de clarificação, essa zona de sedimentação? Ela está aqui. Isso aqui é o 3. É uma região aonde eu vou permitir que os meus flocos sedimentem. E essa zona de sedimentação e clarificação eu tenho que criar no meu decantador. E como é que eu crio essa zona de sedimentação, essa zona de clarificação? Como é que eu crio isso? Fazendo com que a unidade tenha grande relação comprimento-largura. E falta uma última parte constitutiva. Eu tenho aqui uma zona de acúmulo de lodo. Vou indicar por quatro. Eu não tenho giz marrom, mas. Oh, tá faltando cor aqui Ah tá bom vamos usar o vermelhinho isso aqui é a minha zona de acúmulo de lodo é o fundo entre aspas né é o fundo do decantador é a parte do fundo do decantador se ele na verdade tiver um sistema de remoção de lodo é aqui que eu vou permitir de alguma forma a retirada de lodo da unidade o decantador tem que ter uma zona de acúmulo de lodo uma zona de acúmulo de lodo essas são as partes constitutivas típicas de um decantador convencional de fluxo horizontal. Eu mostrei para vocês vídeos de decantadores convencionais de fluxo horizontal com sistemas de remoção de lodo. Mas acontece que tem decantadores antigos que não têm sistema de remoção de lodo. E aí eu faço como? Oi? Amanda. Amanda está dizendo o seguinte: bom, se não tem sistema de remoção de lodo, eu tenho que parar o decantador e tirar o lodo em batelada. Ou seja, eu paro o decantador e tiro o lodo. Esta é uma situação muito comum para decantadores antigos, decantadores implantados na década de 70, 60, 50, decantadores antigos, que não têm sistemas de remoção de lodo. Não tem. Por quê? Porque esses equipamentos surgiram na década de 60, década de 70 e são caros. Muitas etas antigas foram implantadas numa época em que eu não tinha é, à disposição equipamentos para remoção de lodo. Ah, então, o que, que eu faço? Não, eu opero o decantador durante um tempo. Quanto tempo? Da ordem de 20 a 30 dias. Eu tenho que parar o decantador minimamente, lógico, depende da quantidade de lodo. Eu tenho que parar o decantador de 20 a 30 dias, esgotar o decantador inteiro e tirar o lodo. E lavar o decantador. Mas isso eu vou mostrar para vocês na aula posterior, sequencialmente. Até aqui, alguma dúvida? Alguma dúvida? Para a gente falar, não? Estamos em ordem. Está tranquilo? Nenhuma dúvida? Joia? Mesmo? Bom, então, lembrando, né? Hoje a nossa homenagem é ao Pink Floyd, como vocês podem perceber, né? a pedidos. Né? Eu comentei com o pessoal no início da aula, nem todo mundo estava aqui. Mas se teve grupo que todo mundo pediu, eu falei para vocês é que eu tô, esses vídeos estão no, no YouTube, estão no canal. Aí o pessoal olha tudo e tal, e todo mundo, desde o começo mais de uns 50 mandaram mensagem para mim dizendo o seguinte, professor. E o Pink Floyd não vai esquecer não, hein? Só vai homenagear o Pink Floyd. Eu digo, pô, é lógico que eu vou. O Pink Floyd é icônico. Quem é que não... todo mundo curte Pink Floyd. É uma banda icônica, eu vou homenagear. E aí hoje então a nossa homenagem é ao Pink Floyd. Então, tá na mão. Então, pra gente poder encerrar essa aula, eu vou até deixar um pouquinho, um pouquinho da música deles. E aí a gente encerra e voltamos daqui a pouco, tá bom? Beleza? Nenhuma dúvida? Joia.